DJ Sessa. Autovalentes.
Infinity Sound Team apresenta Fox do Pereira. Se não for assim, pode abandonar. Aí, galera do Japão, tudo beleza por aí? Cuidado, cara, verde e amarelo, é Machado DJ. Tô junto com vocês aí, com a equipe Infinity Sound Team. Muito mais que uma equipe, uma grande família. E Fox do Pereira tá na área. Aí tem pressão, papito. E se não for assim, pode abandonar, neném. Diga lá que eu mandei avisar.